Boas pessoal, sou o Nuno, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez nós vamos fazer um vídeo de a minha coleção de jogos da PS1. Vamos começar com este aqui, que é o The Crow. Daddy Night! É um jogo muito estranho, confesso. Quando joguei fiquei um bocado frustrado porque é um jogo muito estranho mesmo. Eu joguei em 1996. E é da PlayStation. Tá aqui. Quer ver dizer mais? Mas para o próximo. O próximo é o Bicicletas, que eu já joguei muito quando era mais novo. Este jogo é de. Não diz o ano. Este jogo não diz o ano. Está tudo pixelado. Não, não está, está tudo pixelado. Não sei se conseguem ver, mas isto aqui é tipo pixels. Foi desenhado no computador. Mas para o próximo. O outro é um clássico, é o Spider-Man. Hey, Spider! Hey, Black Cat, what's going on? I know there's been some trouble, but the bank's being robbed, and they've got hostages. Use your Spidey compass to get to the bank quickly. Thanks, Cat. Eu ainda jogo muito, com o clássico, todos que já conhecem, até já fizeram um remake, que é este jogo aqui, CTR. Este aqui é da PlayStation 1, na altura foi uma bomba, e este jogo é 1999. Até ao próximo. Este jogo é um jogo de carros que é muito bom também, eu gosto muito. E não diz o ano. É tudo pixelado. É. Não diz, é este aqui. Square right into square left. Square left into two right. Rally, não sei o quê. Só que é tudo em pixel, não dá para ler aqui, estão a ver. Mas passar para o próximo. É. Acho que é de terror. Estão a ver o Resident Evil 2 dos antigos, lá da PS1 ou PS2, é tipo este. Security Division, 9:12 AM, June 17, 2019. Prime Mission Directive to investigate cause of continuous communication silence from Vita Base. I'm now inside Vita. Não sei se vocês já jogaram isto, que chama-se Martian Gothic. Já vou para o próximo. O outro, eu não jogo este, hoje em dia eu não jogo este, que é o clássico. Está aí o gameplay. Let's get ready to rumble! Ready to Rumble Boxing, é muito fixe. E é de 1989, mais um clássico. Já fez 20 anos. Mas para o próximo. Este aqui é português e é do Hugo. Em Portugal este personagem chama-se Hugo. Este jogo é de. Nem eu era nascido, aposto. Acho que nem diz o nome. Deixa eu ver. Não encontro o nome. Vamos passar para o último. O meu terceiro jogo favorito, que é este aqui, o Evolt. E acho que é 1989 também. Oh, acertei. 1989. Se quer que traga. Oh, isto aqui, ó. Oh, é tudo assim, não é como antigamente. Oh, este disco é tudo vermelho, é muito bonito. Era um sucesso, um remake deste jogo. Se tu concordas comigo, diz aí nos comentários. Está aqui.
Bem pessoal, espero que tenham gostado do vídeo. Deixem o vosso like, subscrevam o meu canal. Eu sei que este vídeo foi um bocado curto, mas para a próxima vou fazer um vídeo de a minha coleção de jogos da Xbox 360. Pai, 12 jogos da Xbox 360. É claro que eu vou tentar comprar mais jogos para fazer a minha coleção outra vez. Esta aqui foi a coleção da minha PS1. Se gostaram, deixem o vosso like, compartilhem o canal que se ajuda muito. Ajuda muito, enganei-me. Até o próximo vídeo. Tchau.